Olá, heróis e heroínas, eu sou o Dan, sejam bem-vindos a Anishounen. Hoje a gente vai falar sobre a origem do poder do Saitama e também os limites do seu poder. De onde veio tanto poder assim e o que ele realmente pode fazer? Vamos ver juntos isso no vídeo de hoje. Eu já conto muito com o seu apoio pra deixar o likezão e, é claro, se inscrever se ainda for novo por aqui. Mas, pessoal, antes da gente seguir falando sobre os poderes incríveis do Saitama, eu quero apresentar pra vocês a Crunchyroll, uma plataforma onde você vai poder assistir vários animes mesmo, sendo dessas temporadas ou várias temporadas anteriores também, incluindo as temporadas de One Punch Man. Na Crunchyroll você vai encontrar um grande catálogo de animes, juntando de várias temporadas anteriores pra você poder assistir à vontade. Além disso, também temos lançamentos dessa temporada disponível pra você escolher e assistir a qualquer momento. Não só isso, como os que você decidir acompanhar na temporada podem estar em simulcast, ou seja, saindo no Japão pouquíssimo tempo depois já tá aqui legendado pra gente, e isso é bom demais. Na Crunchyroll a gente ainda tem uma facilidade tremenda pra assistir, porque existe a nossa lista que a gente pode deixar lá os animes separados, como também existe o nosso histórico. E aí é muito simples pra gente acompanhar, porque podemos começar vendo no PC e continuar no celular ou na TV. Afinal, existe uma lista bem grande de aparelhos que você pode encontrar Crunchyroll. A lista vai estar completinha aí na descrição. E não só isso também, como tem animes sendo coproduzidos pela Crunchyroll. Ou seja, a gente vai estar acompanhando animes numa plataforma que ama animes tanto quanto a gente. E isso é bacana demais. Não esquece também que você vai ajudar bastante a gente aqui da Anishounen e também a indústria dos animes. Então confere aí embaixo, eu conto com todos vocês e você vai curtir demais. Galera, então, hoje eu separei algumas teorias e explicações para os poderes do Saitama, tanto a origem como também os seus limites, e a gente não fica só por aí. Tudo isso foi baseado não só no mangá, mas também na webcomic. A gente vai levar em consideração que vocês já conhecem o limitador, que vocês sabem o que é limite de poder, onde um personagem pode passar dos seus limites e atingir poderes não imaginados antes. Se você não conhece isso, no fim do vídeo eu vou voltar a explicar para vocês, mas por enquanto vamos falar sobre outras coisas, outras explicações para o poder do Saitama. E vamos começar com ele sendo a personificação de God, da entidade God, que apareceu no One Punch Man, no webcomic. Lembrando que existe uma batalha feita por fã entre o Saitama e o God, mas é feita por fã, então não conta com a história original, então obviamente não se enquadra nessa teoria de hoje, afinal vamos se basear apenas no webcomic que é o original. Mesmo assim, a luta do Saitama contra o God ficou muito legal, ficou bem desenhada, e se vocês quiserem eu faço um vídeo comentando ela pra vocês, mesmo sendo feita por fã. Mas por enquanto vamos chegar nessa teoria, como o Saitama pode ser a personificação deste próprio vilão, e ele pode ter surgido de acordo com o poder do Saitama. Pessoal, o Saitama, como a gente sabe, fez todo aquele treinamento e ele realmente ficou muito forte, e nem mesmo ele sabe exatamente de onde vem tanto poder quanto ele possui. Pra ele foi só o seu treinamento, seus agachamentos, suas flexões e tudo mais, mas realmente ele pode ter alcançado algo inimaginável. Saitama, em um dos momentos específicos, ele pode ter não só ultrapassado o ponto do limitador, como ele pode ultrapassar o ponto que se liga a um limitador. Como a gente sabe, pra quebrar o seu limitador a pessoa tem que chegar próximo à morte e assim superar a própria morte. Neste momento, Saitama, como a gente viu no treino dele, ele realmente pode ter chegado nisso todos os dias, afinal ele repetiu muitos seus treinos durante 2 anos. A questão é, Saitama pode ter passado por uma linha diferente, se tornando uma entidade, se tornando o próprio God. E aí o God seria uma parte perdida do Saitama, seria o que ele abriu mão, seria parte dos seus sentimentos, suas emoções e também o seu espírito, o seu desejo. O God, a criatura God, na verdade, seria gerada a partir do próprio Saitama, que superou qualquer limitação de poder. Saitama se tornou extremamente poderoso, praticamente invencível. Qualquer adversário que aparecesse em sua frente, não importava o nível, ele sempre seria eliminado com apenas um golpe, e sempre é assim. Alguns inimigos sobreviveram a um golpe do Saitama, mas só porque ele não acertou em cheio. Mas sempre que o Saitama estava realmente lutando sério, quando ele queria acabar com uma luta, ele simplesmente acabava. Ele nunca mesmo se sentiu feliz e emocionado lutando, não depois que ele treinou tanto. O Saitama instintivamente havia chegado a um nível que ninguém nunca deveria chegar, tanto que ele nunca treinou artes marciais e tudo mais, e mesmo assim, como a gente viu no sonho dele, o Saitama era capaz de enfrentar qualquer um, ele conseguiria lutar com qualquer um sem ter nenhuma dificuldade. A gente viu, enquanto ele tava sonhando, ele realmente lutava muito bem. E ele nunca pôde realizar o seu sonho de usar suas habilidades de luta, de usar suas técnicas e todo o seu treinamento. Ele simplesmente vencia qualquer um só de começar a brincar. Por este motivo, então, o subconsciente de Saitama, que havia ultrapassado qualquer limite de poder, havia criado uma nova entidade, o God. E isso estava muito acima dos limites do poder do Saitama ou qualquer coisa desse gênero. O God simplesmente nasceu para cumprir os desejos de Saitama. Como a gente sabe, Saitama desde criancinha, como todo mundo quase, aspirava a ser um herói. Ele queria ser um herói, ele queria lutar pela justiça, e ele queria fazer tudo isso só por seu hobby. Mesmo assim, como a gente sabe, hobbies são feitos pra se divertir, e o Saitama não se divertia nada. Não tinha nenhum inimigo que pudesse aparecer na sua frente e o enfrentar. Ele não brincava de verdade. O Saitama treinou muito e ele realmente queria sentir o prazer de usar toda a sua habilidade, mas nunca era o suficiente. O Rei dos Mares, Garou, Boros, nenhum deles foi o suficiente pra conseguir fazer o Saitama lutar com tudo. E não importa se a gente tá falando do anime, do mangá, da webcomic, todo mundo no fim vai perder com apenas um soco sério do Saitama. Afinal, ele era a personificação de God, a entidade entidade invencível. Mas é claro que, como eu citei, os seus sentimentos teriam sido perdidos, a sua emoção também. E esta parte seria aquela que vaga aparentemente em uma outra dimensão. Quem tá acompanhando One Punch Man já conhece, por exemplo, o Mendigo Rei. Ele que é um humano incrivelmente poderoso, que possui poderes realmente incríveis. Ele basicamente alcançou o mais alto nível que um vilão poderia alcançar e ele realmente era forte o suficiente pra enfrentar qualquer herói que aparecesse em seu caminho. Ele venceu o Zumbi Man com uma certa facilidade, mas como a gente sabe, o Zumbi Man sempre volta. E então, lutando, depois da queda da Associação dos Monstros, em um certo momento ele foi vencido. O Mendigo Imperador acabou caindo. E então, naquele momento, uma entidade surgiu pra ele, God. Essa entidade acabou com a sua vida. Basicamente, eu vou explicar pra vocês a história desse vilão. Ele era um humano que não tinha muitas aspirações, até que encontrou com essa divindade que surgiu do nada. Um ser que não tinha um corpo físico, mas mesmo assim se aproximou dele. Um poder incrível, um poder assustador e de outro nível. E ele simplesmente deu ao Mendigo Imperador muito poder. Ele queria que aquele homem fosse praticamente invencível. E o Mendigo Imperador realmente ficou muito forte. O Mendigo Rei realmente chegou num outro nível de puro poder. Mesmo assim, foi derrotado. Naquele momento, God chegou pra ele de novo e disse que ele fracassou. Ele então não só pegou o poder de volta, como tirou também a sua vida, e depois disso a gente percebeu. God pode estar dando poderes pra outras pessoas, pra muitas pessoas, mas qual seria o seu objetivo? Por que ele estaria dando tanto poder assim pra vilões? O que que ele desejava de verdade? Talvez God, sendo uma personificação do Saitama, estivesse criando um inimigo perfeito. O adversário que pudesse o vencer, que pudesse vencer o Saitama em uma luta. Se nenhum inimigo que aparecesse em sua frente era capaz de lidar com ele, inconscientemente ele estaria criando os novos inimigos, alguém que pudesse o enfrentar. God então teria esse objetivo, fazer o Saitama feliz, se divertir num combate. Afinal, essa seria a parte perdida quando ele foi a única pessoa a ultrapassar o seu limite. Os objetivos de God seriam criar um inimigo perfeito, uma divindade tentando enfrentar uma outra divindade. E por este motivo, ele dava parte dos seus poderes para outras pessoas, para tentar encontrar alguém que pudesse superar o Saitama. Assim, o herói realmente apreciaria de verdade o seu hobby. Ele conseguiria se divertir numa luta. Ele sentiria a emoção que sentiu quando lutou contra o primeiro vilão. Ver que ele não era invencível, ver que ele poderia perder. Saitama queria se divertir numa luta e o seu subconsciente teria criado essa entidade, a versão de God que buscava apenas gerar pessoas poderosas o suficientes para enfrentar Saitama um dia, e se elas fossem derrotadas por outro herói, obviamente não seriam capazes de o vencer. Por este motivo, God dizia que o Mendigo Imperador teria falhado, e por este motivo ele estaria procurando outras pessoas. Ele simplesmente quer alguém capaz de enfrentar Saitama de igual para igual num combate. Assim, o maior sonho do Careca de Cap iria se cumprir. E tudo isso também se liga diretamente com a segunda teoria desse vídeo, a personificação do desejo de Saitama. Bem, basicamente funcionaria de um jeito bem simples. Você quer ser forte, você fica forte. Você come bastante caranguejo, você vira um homem caranguejo. O Garou sempre quis ser um monstro e ele acabou gerando sua forma monstro. Mas não seria tão simples assim. Basicamente, a pessoa teria que se esforçar, com certeza, e ter os seus objetivos em mente. O Saitama passou de qualquer limite treinando, com seu treinamento muito específico, porque ele queria ser um herói capaz de salvar qualquer um. Ele não tinha vontade de ter o status de um grande herói, ele não queria ser um herói pelo rank, ele nem fazia ideia que existia um rank. Saitama simplesmente queria conseguir aquela emoção novamente, por isso ele queria superar qualquer um. Ele só não imaginou que perderia a graça fazendo isso. Mesmo assim, ele conseguiu treinar todos os dias por 2 anos, a ponto de superar todas as expectativas. Ele conseguiu cumprir a personificação do seu desejo de se tornar um grande herói, e assim ele acabou se tornando um herói invencível. Ele queria ser capaz de salvar qualquer pessoa e acabou tendo poder para salvar qualquer pessoa. Isso acabou tornando ele invencível. Assim como a gente também já viu outros casos, como por exemplo o Super Alloy Dark Shine. Ele treinou muito, se esforçou muito e conseguiu realizar o seu sonho. Super Alloy chegou no ápice, onde ele queria chegar. Basicamente, ele alcançou o seu desejo. E aí vem o Garou. O Garou não teria alcançado o desejo dele? Sim, ele alcançou, mas não do jeito que esperava. O Garou queria se tornar um monstro, e era isso que ele desejava, pelo menos era o que ele pensava que desejava. Afinal, a gente viu que ele quebrou a força do seu limitador e começou a se monstrificar. Ele então acabou enfrentando vários heróis e vencendo todo mundo. Parecia que seu desejo era que ele estava sendo cumprido, até que chegou o Saitama ali e acabou com ele. No final, o Saitama disse que o Garou não sabia o que ele realmente queria. O Saitama disse que ele não é e nunca foi um monstro, que o Garou realmente era alguém gentil, e a gente realmente viu que o Garou era. Ele queria enfrentar heróis, mas mesmo assim ele não queria que as pessoas acabassem se machucando nesse processo. A gente viu quantas vezes ele se colocou em risco pra proteger aquele garotinho contra heróis e também contra vilões. O Garou realmente queria ser chamado de monstro, mas um monstro ele não era. E aquele não era o seu desejo real, por isso a sua personificação do desejo não chegou ao ponto máximo dele ser um monstro. Isso foi algo que o Saitama notou logo quando encontrou com ele, rapidamente. Então seria por isso que ele não conseguiu atingir os seus objetivos. E como eu prometi, eu vou explicar rapidamente como funciona o limitador. Bem, eu acabei acabei de falar que o Garou quebrou o limitador e que o Saitama ultrapassou seu limitador, e faz diferença. Afinal, o Saitama ultrapassou de um jeito natural, foi treinamento, todos os dias colocando seu corpo e o espírito no limite com o seu treinamento. O Saitama mentalmente se treinou, inclusive tinha aquilo do ar-condicionado também. Basicamente, ele conseguiu ultrapassar os seus limites diariamente de uma maneira completamente natural, enquanto o Garou simplesmente chutou a porta e passou do limite. Para passar do limitador, de acordo com a Piscos, com a Gyoro Gyoro, basicamente a pessoa teria que passar do limite da morte. Ela teria que chegar a quase morrer e depois sobreviver, e isso repetitivas vezes, várias vezes. O Saitama passou naturalmente todos os dias, passando um pouco do seu limite. Enquanto isso, o Garou foi enfrentando algumas batalhas de alto nível que ele aparentemente não poderia vencer. Mesmo assim, ele quebrava o seu limite, chegava próximo à morte e conseguia escapar. Assim, ele quebrou a força do seu limitador, e o Saitama fez isso de maneira natural. Ele continuou treinando e se fortalecendo, ele repetiu seus treinamentos todos os dias. Isso foi algo que ele mesmo disse. Todos os dias, sem falhar, por 2 anos. Imagina quantas vezes o Saitama não passou por situações de risco ali, chuva é sol, sem nunca parar. Ele não dava tempo pro seu corpo se recuperar também, o que é muito importante. Assim, é claro, ele acabou quebrando seu limitador de uma forma natural, passando diariamente do requisito de superar a vida e a morte. Por este motivo, então, Saitama teria passado dos seus limites, passado por cima, ultrapassado o seu limitador de uma maneira natural. Ele teria removido o seu limite. Enquanto o Garou, como vocês sabem, apenas quebrou o limite dele. Por este motivo, ele não teria chegado ao nível do Saitama. Ainda, entre todas as teorias, a do limitador continua sendo a minha preferida. É a que eu mais acho plausível e é a que eu mais gosto também. Afinal, a própria Gyoro Gyoro fez diversos testes e tudo mais. E, inclusive, ela disse que tá tentando quebrar o limitador porque tem um novo inimigo vindo aí, algo que a Pisco conseguiu saber quando ela desbloqueou seu terceiro olho. Então, ainda pra mim, eu acredito que o limitador seja a melhor e mais plausível explicação de acordo com todos os acontecimentos do mangá. Mesmo assim, então, não é comprovado, então várias teorias podem surgir. Essas foram 2 teorias que eu separei pra vocês pra esse vídeo de hoje. Se vocês tiverem mais teorias ou verem teorias legais, é só compartilhar nos comentários desse vídeo que eu posso trazer mais teorias aqui pra vocês, fechou? E por hoje é isso, muito obrigado por terem assistido até aqui, eu espero muito de coração que todo mundo tenha curtido. Eu vejo vocês no próximo vídeo, até lá um grande abraço e tchau!